Oi, acho que já tá no ar. Joseil do Januário. Oi, boa tarde, tudo bom? Bom, o pessoal começou a chegar, então vou começar a mostrar. É o seguinte, isso aqui é uma encomenda que eu estou fazendo. Aqui é o desenho. E aqui, deixa eu mudar o sentido da luz aqui. Deixa eu ver. Ah, acho que melhorou, né? Eu desliguei um dos sistemas de iluminação aqui, facilitou muito pro pessoal. Bom, eu tô desenhando esse retrato e eu estou fazendo essa região aqui. Talvez aqui pela câmera vocês não vão poder perceber. Já sei, Ildo. Mas essa região do rosto dessa modelo, que é a Thaís, existe texturas de pele. Entendeu? Nossa senhora, o WhatsApp não para de chegar. Não para de chegar pedidos de materiais, gente. Falando nisso, eu estava devendo, né? Estou devendo muito conversar com o pessoal, mas estou vivendo uma correria muito louca aqui. Não dá tempo de nada. Bom, o assunto que eu quero abordar aqui, que é um vídeo, os vídeos que a gente grava, geralmente voltados para textura de pele, são os que bombam em acesso. E hoje eu vou tirar as dúvidas de como você fazer isso no papel Fabriano 4. O pessoal tá entrando aí, já tá dando like, ó. 5 pessoas. Olha só. Aqui eu estou fazendo a textura de pele. Nicolas Freitas. Nicolas, tudo bem? Seja bem-vindo aí. É o seguinte, eu vou dar uma dica muito doida aqui, muito pauleira pro pessoal aí. Espero que ninguém me mate, não. Esse aqui é o papel Fabriano 4, tá vendo? E eu tô com o lápis da Staedtler H. Repare que eu estou trabalhando, veja bem, na foto, parece que há esse movimento. Ele faz esse movimento, tá vendo? Domingos Ferreira, boa tarde, Domingos, clientaço aí da nossa loja, tá? E o papel Fabriano, um papel, é o 4L esse aqui, tá, gente? Um papel maravilhoso pra fazer, pra espalhar grafite. E eu venho trabalhando nessa região aqui, ó. Tá vendo? Eu venho trabalhando com o lápis de forma horizontal. Tá vendo? E é uma textura lisa, não é aquela coisa... Como é que eu vou dizer... pontilhada, circulada, não. Essa aí é uma segunda etapa. Como que eu consigo fazer isso? Oi, Gesseildo, meu contato, você fala do Face, o WhatsApp? Bom, vocês viram que eu trabalhei com lápis aqui? Vou tentar dar zoom. Vocês viram o movimento indo nessa direção. Agora eu vou pegar o papel higiênico. E eu vou trabalhar na direção contrária. Para eu o quê? Conseguir tornar um sombreamento bastante homogêneo. Gente, isso é muito, mas muito importante, tá? Muita gente não sabe disso. Olha só. Esse aqui é o fundo que eu tô dando aí, ó. O resultado tá aparecendo. Nicolas Freitas. Ô, Nicolas, você acredita que eu nunca usei lá na Bristol? Nunca usei, mas alunos meus usam e gostam bastante. A única coisa que eu posso te afirmar é que é um papel... pelo que eu percebo que eles fazem lá é o seguinte. Vocês têm que usar... Exemplo, eu estou com o H aqui da Staedtler neste desenho. Emerson Machado, boa tarde a todos. Eu estou com esse lápis da Staedtler. E o... No Lana Bristol você tem que começar com o HB. Entendeu? Você tem que começar com uma graduação mais... Vai amaciando as graduações. O B, tem alunos meus que usam o B para começar a manchar, né? Esse aqui, o que eu tô fazendo são manchas, são sombreados, coisas estranhas, sabe? Mas o Lana Bristol eu nunca usei, não. Então, eu só tô usando mesmo... Fabriano 4, é um papel sensacional, olha
o efeito que eu vou conseguindo aqui. E uma coisa, eu tava trocando ideia com o Lucas Maia alguns dias. Eu tava trocando ideia legal com ele, é o seguinte. Quando eu vou começar a desenhar, gente, eu pego essa fotografia e aplico um pouco mais de contraste. Porque, inclusive, esse olho aqui foi todo feito no carvão da Creta Color, Nero. Alguém aí já ouviu falar desse carvão, né? Lápis carvão, vou mostrar ele aqui, ó. Esse olho foi todo feito com esse lápis, ó. Olha como é que ele é. Gente, material excelente. Ele e o carvão Conté Paris, ó. Eu também tenho. Esses materiais nós temos. E Minas Gerais a gente envia por Sedex, tá? E é baratinho o Sedex, porque a gente tá na cidade de Ubá, né? Minas Gerais. Gente, agora continuando aqui, eu fiz o sombreamento liso. Eu passo vertical, aliás, horizontal, lápis, e no papel eu venho na vertical. Olha lá como é que vai criando o caráter de pele mesmo. E a textura de pele, que todo mundo quer saber como faz. Essa é um retrato, talvez aqui vocês não vão conseguir perceber. Tá vendo? Tem poros. Só que como é uma modelo nova, eu não vou arregaçar com esses poros, não. Eu vou fazer bem de levinho, ó, criando as texturinhas da pele. Extra soft eu ainda não tenho. O soft me atende muito bem. Então, textura de pele, gente, Conté suja muito, verdade. Eu usei o Conté nesse desenho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha o desenho como é, na verdade, tá vendo? Olha a quantidade de coisas já foram feitas. Eu usei nessa região aqui, ó, o Conté Paris 3B. Toda essa região aqui. E passava o pincel, entendeu? Usei tudo. Aqui não, aqui já foi um grafite mesmo, o 4B da Pentel Lapiseira. Agora, os olhos mesmo foram feitos aqui, ó, com o carvão Nero da Creta Cola. Ou seja, eu comecei a fazer... Genivaldo, show, amigo. Eu comecei a fazer com o carvão Nero da Creta Cola. E o mais curioso, tinha regiões como essas daqui. Aqui vocês estão vendo que tá bem escuro, tá bem preto, tá vendo? Mas é porque eu vim com o carvão Nero da Creta Cola, aplicando mais contrastes aqui, ó. E o visual que isso cria pessoalmente é impressionante, tá vendo? Talvez aqui pela câmera vocês não vão perceber, mas o visual, o aspecto, né, o resultado, a qualidade é impressionante. É absurda. E muita gente tem esse problema na hora de escurecer o desenho. Tem muita gente que não tem... Nicolas, é o tamanho A2. Eu estou sofrendo nesse trabalho. É o A2, ó. Pera aí que eu vou afastar. Tem muita, mas muita gente. Por isso que eu não tenho postado aí desenhos, gente. Eu estou sofrendo muito com este aqui. Olha só. Tem muita coisa para eu mexer, regiões para trabalhar aqui nessas pedrinhas, por exemplo. Eu vou dar uma melhorada de contraste, tá vendo? E tem muito caminho aqui pela frente ainda, olha só. Eu abri um fórum aí outro dia sobre cabelos, olha só. Eu vou explicar aí, quem sabe numa próxima live, Neto Bass. Fala aí, Leandro. E aí, beleza? Vou explicar como que eu fiz, tá vendo? Esses detalhes, gente. Olha só, eu vou pôr... Olha aqui. Oi, Nicolas, vou explicar o que eu fiz. Na verdade, eu trabalho com o método de flirpagem, que é aquele... Acho que a Jéssica, se eu não me engano aí, ela postou como que se faz isso. A gente pega uma folha e fica esbatendo, e você vai pegando por baixo aquilo que você vai fazendo. Essa folha tá até aqui, ó, um pedaço dela. Então, acaba meio que sendo a mão livre.
como você ampliou esse desenho. Eu vou contar aí pro pessoal. É o seguinte, existe uma empresa aqui na cidade de Ubá, Minas Gerais, chama DNA Digital. Eu cheguei lá e pedi para imprimir essa foto, ó. No caso, tá vendo? Essa foto aqui, em tamanho A2. E aí, o que fizeram para mim? Olha aqui, ó, tá até cortada. Fizeram para mim um papel outdoor, tá vendo? E o que eu faço? Essa folha, ela é prensada, vou mostrar aqui. E assim eu vou esbatendo. E à medida que eu vou esbatendo essa folha, olha lá, você percebe em que região está o elemento do rosto. Você não perde. Muita gente acha que eu faço uso aí a mesa de luz. Eu não uso mesa de luz. Inclusive, eu vou pedir a Tridente uma de brinde aqui, porque eu vendo muito materiais para eles. Ô, Nicolas, obrigado aí, valeu. E é isso, sabe? Não tem segredo. Você vai em alguma gráfica, eu vou orientar isso. Que é, principalmente, tem um público aí que pega desenhos muito grandes. Tamanho A2, A1 e A0. Vocês vão numa gráfica e pede para imprimir. Ou gráfica, ou casa de artes digitais, né? Impressão digital. Eu quero imprimir essa foto num papel outdoor em tamanho A2. E aí você começa, ó. Tá vendo? Eu fui traçando, olha aqui. Às vezes, gente, para não me perder, usava um pouco do decalque só para não, como é que fala? Me perder. Neto Bass, fiz um pedido lá, beleza. Ótimo. Gente, a loja está bombando. Bombando, mas bombando mesmo. E voltando aqui, né? No assunto de textura, é o seguinte, que muita gente não sabe. Eu comecei a aplicar com lápis os poros e eu vou espalhar com o pincel. Qual? Pelo de Marta. Tá vendo? Pelo de Marta. Olha como é que ele é, olha. Pequenininho. E eu vou trabalhar com ele assim, ó. Porque eu vou conseguir precisão, olha lá. Eu vou conseguir esfumar com muita precisão. Então, cuidado na hora da textura da pele. É uma menina branquinha, né? Então eu tô usando mais o lápis H, olha lá. Eu vou fazendo isso com calma, tá? Com muita paciência. Vamos tirar, vamos aproveitar aí pra tirar as dúvidas. Ezequias Pedro. É em círculo bem pequeno? Exatamente. Às vezes, pontilismo, tá? Muito às vezes. Vai depender o que você tá vendo, ó. Olha que doideira. O resultado aqui, gente, de perto. Quem quiser conhecer o estúdio aqui é em Ubá, Minas Gerais, no bairro Industrial. E vou conseguindo, olha lá, o resultado. O pessoal tá gostando. Aí é geral, né? Tá gostando. O resultado tá impressionando. E eu não, eu poderia espalhar com esfuminho? Sim. Né, o esfuminho aqui da Tridente, ó. Eu poderia espalhar, mas vou explicar uma coisa acerca do esfuminho. Como eu tô trabalhando texturas e eu quero fixar essas texturas do lápis, o pincel eu acho melhor para fazer isso. Eu acho. Tá vendo? O pincel consegue. Lá, agora fixou bastante mesmo. Olha ali, ó. Vou colocar a câmera aqui, ó. O esfuminho, tá, é legal? É. Mas pode estragar tudo isso que eu fiz com o lápis. Você pode conseguir resultado, mas aí você vai ter mais trabalho, você vai ter que fazer várias camadas, lápis, esfuminho. O pincel, ele já ajuda a economizar esse... Tá vendo aqui, ó? Nicolas Freitas. Pode também imprimir duas imagens A3? Pode. Inclusive, gente, eu estou para gravar um vídeo. O pessoal me pediu para fazer esse vídeo. Como imprimir duas imagens A3 e criar uma A2? Pode sim, claro.
Existe um programa, não sei se vocês conhecem, Adobe Photoshop CS6 ou CC. Lá você consegue fazer. Eu tenho alunos meus que fazem no Corel. Eu particularmente não sei. No Corel não sei. Olha que eu sou formado em designer gráfico, tá? E eu não sei fazer. É, eu acabei de mandar esse desenho para a modelo, ela aprovou, gostou muito. E agora uma coisa que eu queria falar. Os tons, as passagens, como que se faz isso? Bem, vamos lá. Percebe que aqui eu consegui escurecer e passei harmoniosamente. Deixa eu puxar o sistema de iluminação aqui, agora melhorou. Vou regular a câmera, gente, aqui. Ela tá colada no tripé. Eu vou aí, agora sim, ó. Vou bem de perto, porque muita gente me pede, ó. Olha lá o efeito da textura da pele, olha, de perto. E às vezes eu vou vir com lá. Agora eu tô com lápis B, olha aqui. A gente tem esses lápis pra vender aqui, tá, gente? Boa notícia aí que vai cair de preço. Vai cair e se é Minas Gerais, Belo Horizonte. É, a gente tá mandando muito papel Fabriano para Belo Horizonte. Belo Horizonte tá sendo assim a capital das compras da Andrarte. Agora esse aqui é o pincel pela orelha de boi. Percebe que essa área tá mais escura. Por quê? Na foto aqui, ó, ele é mais escura. Tá, aqui o cinza tá um pouco mais claro. Mas aqui eu joguei um pouco mais escuro para criar mais impacto. Gente, eu vou falar isso direto. Desenho contrastado é desenho bonito. Desenho com preto, desenho com muito preto, muito contraste, regiões escuras. Eu mudo. Quando eu vou fazer um desenho, a foto eu aplico contraste nela. Antes de desenhar, por quê? Já vai facilitar um caminho para mim na hora de fazer. Bom, agora eu vou descer aqui. Sombreamento homogêneo com lápis H. Eu tava devendo nessa videoaulas em realismo, que eu tô desenvolvendo aí curso de artístico. Pontilismo, uso de nanquim, né? Uma outra história aí. Uma outra doideira aí. Eu tô estudando também. Estudando muito. Tá, olha aqui, agora vamos continuar. Percebe que eu tô trabalhando com os riscos deitados, com o lápis a mais ou menos a 45, 50 graus. Agora eu vou pegar papel higiênico, tá aqui do meu lado, ó. Ah, Nicolas, oh, foi bom você tocar nesse assunto. Esfuminhos da Derrent, é um esfuminho muito macio. Eu já usei esfuminho da Derrent, só que o meu já acabou. E eu tô em contato com uma importadora na Itália para ver se conseguem esses esfuminhos lá. É, conseguimos, né, com muita dificuldade, o bloco lana Bristol. É, a gente vai ter aí grande volume de bloco lana. Vai chegar pra gente e vamos negociar. Aqui eu tô passando na de forma contrária, tá vendo? E aqui eu tô com lápis H fazendo as texturinhas, tá vendo? Vai acontecer nesse desenho, eu vou esbater aqui, de ter bolinhas brancas. Alguém sabe como faz isso aí? Alguém quer se arriscar em fazer? Ai, cadê ela, gente? Minha borracha 2.3. Eu acho que tá dentro da bolsa que eu fui dar aula ontem. Será que dá tempo de pegar ela? Fazer o pessoal esperar aí, não. Então, eu uso aqui depois pra fazer aquelas bolinhas brancas, tá vendo? É pele, é textura de poros de pele que pega muito brilho. A gente faz com a caneta Mono 2.3. Eu não tô achando a minha mochila aqui agora. Deve estar na sala ou algum lugar.
Caneta borracha 2.3 nós temos aqui, tá, Nicolas? É, não sei de onde você é, Minas Gerais é Sedex. E é baratinho o frete, tá? É barato, barato mesmo. E chega rapidinho. Falei. Ó, agora tem muitas pessoas vendo aí. Só ver se eu consigo pegar aqui a caneta mono. Só esperar um pouquinho aí, ó. Mas tá aqui, ó. Isso mesmo, é, Neto Bass. É, às vezes passo. Vou explicar aqui sobre a caneta mono. Olha aqui, ó. Ó, resultado aqui de perto é impressiona. Eu não sei se eu vou conseguir a qualidade. Gente, deixa eu voltar aqui. Pera aí que tem muita gente aqui. É, ô Neto, pra eu finalizar depois essas texturas aqui, ó, eu uso o pincel. É a melhor ferramenta pra isso, ó. Primeiro, que o brilho não fica tão intenso, fica uma coisa discreta. Não sei se dão pra vocês verem aí. Eu, pra mim, aqui tá ok. Não sei como é que tá a qualidade da imagem aí. O softbox tá aqui em cima, o sistema de iluminação. Deixa eu ver. Agora sim. Ah lá, tá vendo? Os pontilhados brancos. É, a borracha tem que tá bem cortadinha assim, gente, ó. Pra você conseguir fazer o efeito. É... é um trabalho de precisão, né? Eu acredito que seja. É, eu, alguns casos, eu pego a lapiseira da Trident aqui, é 03, ó. Olha o tamanho do bico dela, olha. E eu vou fazendo isso aqui, ó. É um trabalho de muita, mas muita paciência mesmo. Não é um trabalho... Ah lá, ó. Os poros vão começando a se destacar. Começa a fazer aí, debaixo de cada bolinha branca que fez com a borracha, lá, ó. E novamente, o pincel pra embaçar. Nossa senhora, tem um doido passando ali. O carro numa altura. Eu tenho muita gente que me perguntou como fazer essa textura no papel, Fabriano. Aí, ó. Talvez eu, afastando aí, eu consigo mostrar pro pessoal aí. Melhor. Sempre, gente, sempre, nessa primeira mão, é um sombreamento liso. Sempre. Pelo menos que eu aprendi. Aqui aquela questão de passar o papel higiênico ao contrário. E se você passar o riscar com o lápis em pé, olha que legal. Você pode passar o papel higiênico. Esse aqui é da marca Neve, tá, gente? Que eu tô usando. Minha mãe que me deu de presente ainda. Eu passo ele meio inclinado ou deitado, assim, ó. E a mancha se espalha harmoniosamente, ó. Começa a fazer textura de novo. Sempre na segunda mão. Segunda ou terceira e por aí vai. Tons de desenho. Uma boa pergunta. Me deixaram num vídeo meu do YouTube. É, aqui eu estou com lápis H, porque é uma região clara, tá vendo? Essa parte aqui eu já posso usar o B. O B é o meu tom intermediário. Eu vou explicar sobre isso, porque muita gente tem dúvida. Quando é um papel canson... essas graduações variam entre H, HB e 2B. Quando é um papel Fabriano, que é um papel liso, porém com poros imperceptíveis, eu uso H para partes claras, B para as partes médias de tons, como foi aqui, ó, né? E o 4B para essas regiões muito escuras.
como é um trabalho misto de carvão e grafite, eu já fui direto com creta cola, escurecer mais ainda. É uma coisa que eu percebi nesse desenho, uma coisa que eu notei foi o carvão, quando você passa ele primeiro e o grafite depois, o preto fica mais intenso do que passar o grafite primeiro e depois passar o carvão. Pega por cima sim, mas pelo menos o creta cola ou o Conté à Paris não pega. Não pega mesmo, já fiz essa experimentação, não tem jeito. Só que eu recomendo todo mundo a passar o carvão primeiro, tá, gente? Primeiro mesmo. Eu vi aqui alguém pedindo caneta Mono 2.3. Gente, eu vou mostrar aqui rapidinho pra vocês verem. Todo mundo pedindo caneta Mono, né? Então não se assustem com o que vocês vão ver aqui agora. Olha aqui a quantidade de caneta Mono que eu tenho. Olha só. Gente, eu nunca fiz isso, tá? Mais um vídeo do meu estoque. Olha aí, ó. Temos branca, pretas. Acho que tem prata também, peraí. Então é só entrar em contato comigo aí pelo WhatsApp. Só tem prata sim, ó. Busquei aqui embaixo, ó. E eu tenho um estoque bom dela aqui, entendeu? E não falta não. O que tá pouco eu usei fisa lá. E temos a 3.8 também. Tá? Então, caneta Mono, quem quiser aí, a gente só entrar em contato aí. Eu vou voltar aqui com a câmera. Então, tá aí sobre a caneta Mono. Joseildo do Januário, não tem um grafite mais escuro para lapiseira 03? O mais escuro que eu vi, que eu conheço, Joseildo, é o 2B. Muita gente me pede o 4B. O 4B eu tenho 07. 07 eu vou ter do 4B, mas o 03, o máximo que eu, assim, que eu conheço é o 2B, né? Eu fico correndo atrás de materiais aí. Até te mostrar aqui. Vou mostrar pra você. Olha só. 032B. Ezequias, eu fiz curso ou aprendi sozinho? Não, não, eu fiz curso. Eu fiz curso assim. Eu comprava o curso, mas assistia algumas videoaulas de alguns artistas e depois o tempo ficava curto e eu não fazia, entendeu? Essa parte de venda de materiais da loja é uma parte que toma muito tempo, porque eu pego pedidos do Instagram, do Face, do Mercado Livre e do site. Então, imagina, 4 fontes de pedidos. Então, é uma parte que me toma, mas muito tempo mesmo. Aí, eu acabei não fazendo as videoaulas que eu comprei, entendeu? Fiz videoaulas, fiz aulas presenciais em Belo Horizonte. Corri atrás, assim, de muita coisa e tem que correr mais ainda, né? Porque eu trabalho só com desenho hoje. Eu não trabalho mais pra ninguém, eu só trabalho com isso. Então aqui, gente, eu vou finalizar esse pedaço. Eu tenho que passar um pouco do papel, porque não é bom deixar as marcas do lápis forte, entendeu? Não é bom, fica feio. Aqui eu já lisei, ó, e comecei, ó. Tudo de novo. Deixa eu ver se eu consigo aproximar aqui, ó. Olha lá de perto agora, dá pra ver melhor. Ah, os poros branquinhos, né? Brilhosos que ela tem no rosto. E é isso. Hoje eu espero ter ajudado aí muita gente, né, no desenho. É uma arte fantástica que é o realismo, eu gosto muito, embora esteja estudando outras, né, artístico, mas o realismo pra mim é uma arte muito bonita, que tá crescendo no Brasil aí, né. Esses poros aqui, gente, eu fiz pegando a lapiseira, ó, 4B, e fui criando essas marquinhas. Parece que é um blush que ela passa aqui, né,
uma maquiagem. E ela cria esse aspecto aí, ó. Na verdade, eu não estou desenhando abaixo do olho ou maquiagem. Não estou fazendo isso. O que eu fiz aqui foi nada mais, nada menos que manchas. O que eu tô vendo ali, tô fazendo. Ah, é tudo para baixo? Tudo bolinha? Eu vou fazer bolinha. Eu vou de novo aí mostrar pro pessoal como está ficando a arte, ó. Olha só a foto. Tem muita coisa para mexer ainda aí. Agora o pessoal tá bombando, tá chegando o horário de pico aí, tá entrando de... Tá entrando o pessoal tudo aí, mas meu celular tá descarregando, gente. O celular tá descarregando aí, e se parar no meio de uma gravação, eu já tô deixando de sobreaviso. Mas a minha intenção era essa, é gravar um vídeo de textura de pele em papel Fabriano, porque o pessoal tá usando esse papel assim, igual água, né? Chegou pra mim, chega uma remessa de 20 blocos pra mim e vai embora com uma semana. É muito pedido. A gente negocia quem não tem dificuldade, quem tem assim dificuldades com material para tê-lo, né? O material muito bom é recomendado mesmo. Então é isso aí, pessoal. Eu vou me despedindo agora aqui. Tem muita gente aí assistindo, né? Espero que tenha ajudado aí o pessoal. E quem não entrou vai com certeza aí mandar o seu app, né, pra mim. E vamos ver o que que vai dar isso aqui. Eu vou postar depois. Eu acho que eu agora vou fazer a live somente quando finalizar mesmo o desenho. Quando ele estiver no final, eu vou fazer a live. E a menina, eu vou falar isso aqui. A modelo, a Thaís, vai estar aqui semana que vem fazendo a live no Instagram dela. Ou seja, ela tem muitos seguidores. Essa menina aqui, ela é federal, ela é conhecida aqui na cidade, ela já dançou no Faustão. Então, ela vai divulgar esse trabalho. Ela, até o momento que ela aprovou, né? Eu vou mandando etapas para ela. É uma recomendação que eu faço para você que tem clientes. De encomendas, sempre mandando, porque às vezes o cliente já vai vendo como está ficando e o animas, entendeu? Anima ele, Jadeilson aqui. Ó, Jodir, boa tarde, Leandro. Aqui é o Jodir, amigão. Onde encontro lápis de cor preto? Jodir, qual lápis seria a marca? Você pode me dizer aí? Bom, foi muito bom compartilhar com vocês aqui, né? Qualquer dúvida, alguma sugestão, a gente aceita, tá? Aceitamos críticas de alguma coisa, não sei se a qualidade aí atendeu ao pessoal. Mas é isso. Semana que vem tem outra live. Vou tentar compartilhar essa live que a Thaís vai fazer aqui em casa, né? No escritório. No escritório fica no meu quarto. E vamos ver o que vai dar isso aí, ok, gente? Então é isso aí. Mais uma vez, obrigado. Vou deixar meu site na descrição, nosso WhatsApp para manter contato aí, principalmente quem quer adquirir ao Jodi. Você está pensando em fazer tatuagem pontilhismo? Joseido, não entendi aí muito bem, não. Você pode me explicar novamente? Jodi, nós temos os lápis da marca Faber-Castell para vender, Staedtler, aqueles esse azulzinho aqui, ó. Nós temos. E o lápis da marca Tombow. Um lápis muito bom, tá? Muita gente abandona ele aí, mas é um lápis muito, mas muito bom mesmo. É isso aí, galera. Canal do Bem. Show. Valeu, gente. Obrigado aí. Nos vemos no próximo vídeo, beleza? Alô.